Gente, então no dia 6 eu acho, de mudança. Tô com a mesma roupa porque eu não vou trocar de roupa pra sujar várias roupas, né? A gente tá tirando as coisas dos quartos. Começando pelo quarto do meu pai, depois o meu, depois minha irmã, meu irmão, entendeu? Em ordem. Tô bem cansado, tô suado. Mas não pode abrir janela. Que, né? Foca. Tem neve lá fora, então, tipo, não pode abrir janela. É tenso, é terrível. Bosta. Falando baixo, porque. Não sei. Estou cansada. E, gente. Coloquei short, mas daqui a pouco eu coloco a calça pela fora, porque eu tenho que ir levar as coisas pra casa nova. E eu acho que hoje vai ser a primeira noite que a gente vai dormir lá. Hoje? Tomara que tenha internet. Hoje a gente vai dormir. Gente, eu vou filmar bem rápido que a gente tá ocupado. Esse é o dia 5 de mudança e a gente está na casa nova. E vou correr porque a gente tá carregando caixa. Pegando as caixas do carro e colocando em direção pra subir, pra descer, entendeu? Então vamos que vamos. Dá o airbag. Olha o tanto de coisa, gente. Meu Deus. Cansada. Escolher qual lado desce, gente, é a melhor coisa. Parece que nunca acaba. E aqui no meu basement tem. A gente ficou com a esteira que era do antigo dono. Que eu acho que é uma pessoa que precisa ser um pouquinho fitness. Coisas que fazem barulho me dão medo e parece bomba, né? Essas aqui são as coisas que vieram na primeira vindas. Falta arrumar isso aqui tudo. Todas essas caixas, essas coisas. Tipo, ver os lugares delas. Ou... Você pode jogar no lixo com essa bosta aí que o cara deixou, não sei o que me desce. Arrumar tudo. Lembra, gente, quando eu tava nesse quartinho? Então, meu pai colocou as prateleiras. Falta arrumar ainda mais ou menos. Ele colocou as prateleiras, aí vai colocar tudo aqui dentro, organizadinho. E as malas nossas de viagem estão escondidas, não dá pra ver mais escondido ali atrás. Né? E ali atrás. O pai trocou a lâmpada, por isso agora tá melhor, vai ter uma lâmpada dupla. Ali. Já tem coisa já lá em cima. Esse é por enquanto como está aqui o porão da casa. Essa geladeira ficou aí. Oi, gente, a cômoda acabou de chegar no meu quarto e eu vou dar uma arrumada nela. Mas por enquanto, tipo, meu quarto tá tomando forma e espero que até, tipo, essa noite ainda tenha algumas coisas que a gente vai dormir aqui. Não sei se essa cama vai ficar comigo ou não, meu pai tá querendo colocar uma de casal, mas tô relax, sabe? Contando que eu tenho um quarto, né, querido? Se vocês quiserem fazer uma mudança, me contem aqui, né? Qual é a experiência que vocês tiveram, tipo, a primeira noite na casa nova, tipo, é bem diferente. Eu lembro da primeira vez que eu dormi, vindo do Brasil, que eu dormi no Canadá. E, tipo, eu acordei, eu juro que eu passei uma hora olhando pras paredes e, tipo, eu tô aqui mesmo. É, não vai ser bem assim nessa casa, mas, tipo, vai ser nesse estilo, tipo, tá algum bagulho diferente, sabe? É, vamos arrumar um time-lapse. Essa cômoda, colocar todas as minhas gavetas lá e uma cena de umas calcinhas ali mostrando, né? Lindo. Gente, um ser humano pra ter mais óculos que ele é tenso. Então, eu vou colocar esses aqui, que são os da minha mãe, né? Da minha mãe. Eles vão valer perder. Eu preciso de uma caixa maior, né? De verdade, como vocês podem observar. Uma caixa maior, ser assim, bem bacana. Então, esse é as do meu quarto. Tô tentando arrumar. Essa, tipo, não vai ficar tudo nessa estante. Eu pretendo colocar um armário aqui. Mesa ali. Talvez eu fique com essa cama, não sei. Depende do meu pai. Meu móvelzinho preto aqui. E, tipo, uma cadeirinha aqui em algum lugar. E, assim, o homem montou as coisas mais da cama, né? Tipo, tem que fazer um vucu-vucu, mas... Minha estante está aqui, mais ou menos, né? Mais ou menos.
Mas não sustenta, minha querida. Essas caixas aqui, tipo, não vão ficar aqui. Tipo, tô amontoando que não tenho nada no meu quarto, minha querida. E eu guardo minhas cartinhas. Eu gosto de cartinhas, sabe? Só não sei escrever, mas eu gosto de guardar. São as que eu ganhei no meu aniversário. Meu aniversário, as monas do Marzia. Olha que cartinha de cada uma delas. Eu guardo. Ai, não sei nem onde é que eu coloco, gente. Meu quarto não tem nada. Sim. Só essa bagunça aqui mesmo. Não tem um armário nem nada. Gente, queria mostrar uma coisa pra vocês. A mesa. Ela é de rosquear as pernas. Tipo, eu não sei se tem mesa assim no Brasil, desculpa. Se eu tô dando uma burra. Mas, tipo, ela é fácil de rosquear. É da IKEA. Então, tipo, é só mostrar aqui, tipo. A IKEA é maravilhosa. Então, tipo, é só desrosquear. E com uma mão só. Porque quando eu tô segurando o telefone, se eu conseguir ser menos lesada e acertar o buraco, eu rosqueio a perna de volta. Entendeu? Essa aqui, meu pai, a gente fez uns furos para eu poder enganchar isso dos carregadores aqui na perna e não ficar em cima da mesa, ocupando espaço. Criatividade, bebê! Eu queria colocar, na verdade, no aqui na mesa, mas na perna fica melhor do que colocar aqui embaixo. Eu tenho que virar de cabeça abaixo toda vez que eu quero tirar um negócio da tomada. Oi, a gente tá arrumando a cozinha, agora eu tô limpando o tapete. E foi mal não tá filmando muita coisa porque eu tô com dor de cabeça hoje, então eu tô tipo muito irritada e chateada e tal, que tá muito dor de cabeça. Mas a gente teve o primeiro almoço na casa, muito bacana, e a gente tá aqui. Isso aqui é uma das salas, por enquanto não tem nada. Daí ali é a cozinha, ali tem outra sala e aqui é a escada pra subir com esse espelho maravilhoso que eu adoro. Sacou? Então eu vou ali limpar e espero que essa dor de cabeça melhore. Gente, vocês também ficam com dor de cabeça quando estão com fome? Escreve nos comentários, porque tipo, eu fico com muita dor de cabeça. Gente, aqui do lado da cozinha é a despensa e a gente começou a trazer coisas. Tráfico internacional de mate, leão e farinha, que vocês podem observar. Tem um montão de coisa e a gente tá começando a trazer. Não tem leite, então eu vou tomar esse Danone aqui. Eu tô com fome. Meus pais não estão muito a fim de ir pra casa agora. Eu tô tão com fome. Tô com muita fome. Meu mano. Aí essa maravilhosidade aqui, vai com isso. Uma curva! E qual que é essa eu não vou mulher, mãe? cansar. Qual que é essa mulher? Você tá cansada, Natália? Natália? Oi! Tão cansada! Yeah. Google, can I put your iPhone over there to film me dancing? Because you got Tá, it in a bad eu vou angle. filmar. Vou filmar ela dançando. A gente tá tipo à toa esperando a pizza chegar, gente. É isso. A gente tá bem cansada, a gente pula, não aguenta. Aquilo ali, vou mostrar pra vocês. Aquilo ali, essas estantes vão todas pra garagem. Por isso, não tem nada nessa sala. Essa aqui é a sala que eu mostrei no começo. Não tem nada nela ainda. Só aquilo lá. Lá, ali. Flor. Então, essa é a primeira refeição da casa nova. Temos uma deliciosa pizza. Oi. E pra pegar mais cadeira. E a gente já tá, tipo, pondo as cadeiras. Não vai dar de mostrar, mas tem cadeiras lá. Pra lá. Pra... Tanto faz. Deu bastante fome, é brincadeira. Fome de caramba, você tá louco, tio. Oi, galera, bom dia! Tarde. Não, 10h57, ainda bom dia. Então, eu tô aqui em casa, eu trouxe meu computador.
Hoje, segunda, meus irmãos foram pra escola, meu pai foi tentar trazer o carro dele, que acabou a bateria e não tá conseguindo fazer pegar, então eu tô aqui carregando as caixas, as crianças estão na escola, e eu acho que era só isso. A casa tá tomando forma, como vocês podem ver. Se tiver umas decorações feias, é a ideia do meu pai, ele tem um gosto meio peculiar, né? A gente tenta lidar com isso, mas é complicado. Vocês também têm alguém assim na família que tem assim, um gosto de decoração que você fica assim, querida, assim, você poderia não decorar as coisas? É meu pai. Cena linda. Mas enfim, ontem o vizinho italiano, tipo, viu o meu pai chegando, aí foi lá cumprimentar ele, chamou pra entrar na casa, apresentou a filha, a mulher. Ai, a gente já fez amizade com os vizinhos. Legal. Enfim, e ele tem um cachorro. E hoje tá bem frio e o cachorro tá lá de fora. O cachorro dele é bem grande. E essa é a segunda tela de computador da minha irmã. A gente tem duas telas, gente. Vocês também usam duas telas? Eu tô fazendo muita pergunta, desculpa. Eu sou curiosa. Gente, olha o negócio de ar-condicionado. Que legal. Você pode mudar as cores e ver a temperatura, mas não tá conectado na internet, então ele não vai mostrar nada. Escolha a cor. Foi errado. Eu vou deixar isso aqui. Bem legal. Mostra um monte de coisa, mostra a umidade da casa. Da internet. Achei bem legal. E, gente, mais um dia de mudança e a gente tá abastecendo o carro. Aqui quem abastece o carro é você mesmo, tipo, o Mateu. E tá bem frio, tá menos 15 graus. Tá tenso, tá horrível. Então, novamente, no meu quarto, que sou eu aqui, né, gente? E a gente fez modificação de novo, né, querida? Minha cama fica ali, vai ter uma cama de casal. Aqui vai ficar um armário, né, que a gente... Mais ou menos vai ficar assim, no armário. Ali vai ficar minha mesa, que já está. Essa não é a minha cadeira. E aqui vai estar, já está a minha cômoda, que vocês irão arrumando, né, queridos? E aqui está a minha estância. Espero que vocês estão gostando, né, de acompanhar. Se não tá gostando, o problema é seu, que eu não tô perguntando. Ai, que grossa. E agora a gente vai cantar parabéns, que hoje é aniversário da mãe dela. E uma delas também, então a gente vai comer bolo. Gente, a minha boca ficando cada vez mais ressecada. Tá ficando uma bosta, tá uma bosta, tudo tá uma bosta. Um beijo, espero que vocês estejam gostando. Tchau! Gente, qualquer vez que eu reclamar no Instagram, em algum lugar, que eu não tenho o que vestir, vocês mandem essa parte do vídeo aqui, ó. Tira a print e me manda. Fora que eu tenho aquele gaveteiro, mas não tô arrumando as coisas nele. Mas, tipo, não tenho essas coisas nessa caixa, ainda tenho aquilo ali. Ainda tem algumas coisas ali. Então, tipo, me mandem, né? Um print de qualquer imagem desse momento agora. Putz, cara, muita coisa. Eu vou arrumar. A gente faz várias bostas. Eu vou fazer.